É difícil ser um super-herói. Você passa a maior parte do seu tempo lutando contra o mal e tentando não morrer. É uma batalha nova a cada minuto e às vezes o estresse desce muito até você chegar a dizer: chega, cansei, eu vou virar o vilão que pelo menos aí eu tenho um tempinho livre. E esse, nerdzada, é o assunto desse vídeo de hoje. Hoje eu vou mostrar para vocês alguns personagens bonzinhos da Marvel que resolveram abraçar o lado negro da força. Antes de começarmos o vídeo, é claro, já vai fazendo aquele ritual padrão: deixa o seu like, se inscreve no canal se por acaso fosse a primeira vez aqui, e a palavra de hoje é vilão. É isso aí, todo mundo que comentar vilão, eu vou deixar um coraçãozinho pra você. Mas e aí, já fez isso? Então agora, sem mais enrolação, bora pro vídeo! Acredite se quiser, mas houve um tempo em que o amigão da vizinhança não era tão amigável assim. Eu meto medo. E eu tenho certeza que vocês sabem muito bem do que eu tô falando. Afinal, não tem como esquecer aqueles passos de danças incríveis que o Peter Parker, interpretado por Tobey Maguire, mandou. Durante as Guerras Secretas, Peter Parker acabou aderindo a um traje preto. Esse visual dark foi criado por um fã como parte de um concurso da Marvel, mas infelizmente o público não gostou muito do novo visual. Então a Marvel teve que encontrar um jeito de tirar ele do traje. Desse jeito, o Homem-Aranha começou a agir de uma forma estranha, tornando-se cada vez mais agressivo e violento. E foi revelado então que o traje era formado por um simbionte maligno que estava lentamente fazendo Cabeça de Teia se tornar mais vilão do que herói. Depois o Peter finalmente percebeu que o traje estava realmente consumindo a cabeça dele e ele faz de tudo para tirar esse traje. Só que o simbionte não queria sair dele. Depois dos dois lutarem bastante, o Peter conseguiu tirar o bendito traje e se livrar do simbionte. Mas mais tarde o simbionte acabou se unindo ao Ed Brock, que já estava com certo ódio do Peter. E a história em seguida, bom, você já sabe, né? A gente teve a origem do anti-herói Venom. Bem no começo da história, a Jean Grey não era exatamente a X-Men mais poderosa de todas. Na verdade, ela era provavelmente um dos membros mais de boa de enfrentar. Só que tudo acabou mudando quando ela se tornou a Fênix enquanto estava morrendo por causa de radiação solar. Ela então foi encontrada pela entidade Fênix e acabou se tornando uma das mutantes mais poderosas de todas. Para vocês terem uma ideia, a Jean Grey com os poderes da Fênix era tão poderosa que ela chegou até mesmo a salvar o universo. Só que aí a gente teve alguns distúrbios na história, vamos dizer assim. A Fênix acabou se tornando a Fênix Negra. E com isso, ela acabou se rebelando contra os X-Men. A Jean Grey até chegou a partir para um sistema solar diferente, só que ela acabou destruindo tudo junto com os outros 5 bilhões de seres que existiam por lá. Porra! Tudo isso? Quando ela voltou pra Terra, o Professor Xavier chegou a lutar contra ela numa batalha mental, chegou a vencer ela, né? Até conseguiu transformar ela de novo no que ela era, né? A Jean Grey que a gente conhecia lá no comecinho. Só que aí depois ela voltou a ser controlada pela Fênix e aí não deu jeito. Ela, infelizmente, acabou morrendo. Só que como a gente tá falando dos quadrinhos, né? O personagem sempre morre e depois volta à vida. E isso também aconteceu com a Jean Grey. Logo depois, ela voltou à vida. Pietro e Wanda Maximoff, também conhecido como Mercúrio e Feiticeira Escarlate, são os filhos gêmeos do Magneto. Eles foram separados de seu pai antes de nascerem, mas o Magneto mais tarde salva os dois e eles se juntam à Irmandade dos Mutantes do Mal e lutam contra os X-Men. Quando o Magneto é capturado mais tarde, os irmãos acabam se unindo aos membros dos Vingadores. Wanda e Visão se casam e têm dois filhos juntos, mas a Wanda acaba sendo separada deles e para trazê-los de volta, ela busca ajuda do Doutor Destino. Os dois acabam invocando uma entidade extremamente poderosa que faz com que a Feiticeira Escarlate acredite que os causadores da morte dos seus filhos foram os Vingadores. A situação acaba ficando caótica, pessoal. O Visão e o Gavião Arqueiro acabam morrendo quando tentam impedir ela. O restante dos Vingadores conversa sobre matar a Wanda. O Mercúrio acaba escutando essa conversa, vai até a Wanda na tentativa de criar uma realidade alternativa para tentar salvar a irmã dele. E como, na maioria dos casos, tudo acaba sendo desfeito e tudo volta ao normal. Peter Rasputin, também conhecido como Colossus, quando tinha 13 anos, salvou sua irmã de um trator desgovernado e acabou chamando a atenção de Charles Xavier, que o convenceu a deixar sua casa e frequentar a escola para meta-humanos muitos anos depois. A sua irmã, a Iliana, acabou sendo a primeira vítima do vírus chamado Legado, que acabou atingindo grande parte da comunidade mutante. A perda da sua irmã, combinada com outros eventos trágicos, como por exemplo a morte do seu outro irmão, fez com que o Colosso duvidasse tanto da capacidade dos X-Men quanto do sonho de Charles Xavier da existência pacífica entre os mutantes e os humanos. Afinal, os pais dele tinham sido mortos pelo governo russo, o mesmo governo que queria pôr as mãos nos seus irmãos. Sendo assim, o Colossus acabou se juntando à equipe do Magneto.
Reed Richards, o Senhor Fantástico, parece que não é mais tão fantástico assim. Mas em sua defesa, a gente pode dizer que ele não teve uma semana tão boa assim, e vocês já vão entender o porquê. O Quarteto Fantástico se desenvolveu com a rejeição do pedido de casamento que ele fez. Afinal, ninguém poderia imaginar o que ele faria logo depois disso. Reed Richards fingiu a sua própria morte e contratou alienígenas para explodir a casa de sua família com toda a família ali dentro. Não diga! Digo! Que coisa! Ele também chegou a organizar ataques a outros edifícios, incluindo a casa do Peter Parker. Além disso, ele causou a morte de vários agentes da SHIELD. Susan Storm, no caso a Mulher Invisível, e o Nova descobriram o Reed do Projeto Pegasus controlando os ataques, e eles acabaram lutando. Reed acabou sendo sugado por um portal que acabou deixando ele preso na zona negativa. Os heróis da Terra foram até ele mais tarde e destruíram seu covil, seus soldados alienígenas e metade do seu rosto. Depois de um tempo, Reed descobriu um jeito de sair da zona negativa, e quando ele saiu, ele criou um grupo chamado Crianças do Amanhã. Depois de assumir o nome de criador, Reed começa a bolar vários planos para dominar o mundo. E é tipo assim, a Marvel normalmente olha pro herói que virou vilão e fala, beleza, a gente tem que transformar esse herói que virou vilão em herói novamente. Só que esse pessoal não foi o caso do Reed. Ele é um dos poucos personagens que quando foi pro lado negro da força, ficou por lá mesmo. Eu resolvi ficar. Se o título de Amigão da Vizinhança não pertencesse ao Homem-Aranha, a gente poderia muito bem colocar ele pro Ciclope. Afinal, o cara é uma espécie de Capitão América. Só que... é aquele negócio. Pra ele estar aqui na nossa lista, ele acabou tomando uma série de decisões erradas que acabou levando ele pro lado negro. Tudo começou, pessoal, quando a Jean Grey morreu. Scott se casou com Madeleine, a clone de Jean. Com ela, ele acabou tendo um filho chamado Nate, que no futuro se tornou o Cable. Aquele cara que aparece lá em Deadpool 2. Vocês lembram, né? Só que quando o Ciclope descobriu que a Jean Grey tava viva, cara, ele simplesmente virou as costas pra sua mulher, pro seu filho e foi atrás dela. Ele fez uma ação honrosa ao se fundir com o vilão Apocalipse em uma tentativa de salvar o filho Nate. Mas compartilhar um corpo com um ser maligno como o Apocalipse, não ia dar certo, né? Acho que ia mudar ele pra melhor, não tava muito bom. Tava meio ruim também. Tava ruim. Agora parece que piorou. Depois que o Scott se separou do Apocalipse, cara, mesmo assim, ele não foi mais o mesmo. Ele chegou até mesmo a trair a Jean com a Emma Frost. E não é só isso não. Ele formou uma equipe chamada X-Force e deixou um companheiro mutante executar algumas pessoas mais tarde. E se isso já não fosse suficiente, logo depois, o Scott é possuído por uma velha amiga que a gente já comentou aqui na nossa lista, a Força Fênix. E daí por diante, é só ladeira abaixo. Ele mata o Professor Xavier, instaura um regime totalitário no mundo todo, e depois que ele finalmente é preso, ele escapa da prisão e começa a recrutar mutantes para se juntar à sua própria escola de mutantes do mal. Cara, ele basicamente se tornou o Magneto Jr. Mas e aí, você sabia que o Ciclope, não só o Ciclope, né, os outros personagens que a gente mencionou aqui na nossa lista fizeram tudo isso? Eles acabaram indo pro lado negro da força, mesmo que por algum tempo? E diz aí, você lembra de mais algum herói bonzinho que acabou se tornando vilão por algum tempo? Se sim, deixa aqui nos comentários, porque quem sabe a gente faz uma parte 2. Se curtiu o vídeo, deixa seu like e se inscreve aqui no canal. Muito obrigado de coração a você que assistiu o vídeo até aqui. Um beijo, um abraço e até a próxima. Tchau!